Se deram nebelori osang lego montante rihung sanulu barai leor, mai belai hetang autoriza sangho si parte relevante considera crime tamba contra lei. Autoridade Aeroporto Nicolau Lobato terça semana ne né, prende osang ho montante rihung atus ida nulu além prende osang Polícia Científica e Investigação Criminal KPC. Como é a investigação da cidadã humana no feto inicial tipo, MK no MBA não é desconfiar o membro do partido? Quando Lori osang que montante do Baia Raili Urne, desobedeceu normas balu Baio, que é lei número 17, 2011, que alteração da lei número 5, 2011, 13 e é artigo 7. Né? Quando Emma Luri, o bot, liu 10 mil, né? tem que dar uh, licença para a Alfândega. Uh, e desobedece normas. Então, quando Emma é desobedece a normas, e uh, é a possibilidade, a uh, polícia, o PSIC, bele halo investigação, depois canaliza para o Ministério Público. O tá, uh, processo foi feito, agora o é Ministério Público está ali. Então, o tá, uh, Ministério Público halo a conclusão. Foi uma questão que o tá, que tá, uh, Ministério Público atuou, imputa e a gente sabe que o o crime saída. E também a conclusão do Ministério Público. Mas o que é certo é que o Enraudinho tem desobediência ba normas. E sei como eu ba Investigação do Ministério Público. Mas o artigo mesmo que o Ele leu a lei número 17-2011, a alteração lei número 5-2013, e artigo 7. Desobedeceu as normas. O jurista não é que caso de que o riu Rihun atuça o Tulunulun, cabe ba competência no Ministério Público para fazer um processo de investigação. Agora, o ato indício do crime que uh, está ne cabe ba competência Ministério Público. Agora, o Ministério Público está em processo ne e está em conclusão o Ministério Público. Se o Ministério Público a cara, a investiga tanto, ele vai fazer um crime sobre a soro, economia. Ele vai fazer um branqueamento capital e artigo a, 313, nomos, ia fraude fiscal e artigo 314, e ia artigo, a, 314, nomos, ia, artigo a, 315, Código Penal. Mas, se uh, a conclusão do Ministério Público não é, então, se a conclusão não é, então, se a conclusão não é, então, tem que cair na fata princípio da inocência, artigo 34, uh, número 1, Código, uh, Constituição da República. A resolução do governo Tirandir Rússia, arti gurua bandu sida daung at osang ho liu rihun sanolu sai aeroportu ka frontera sira Banyira liu rihun sanolu tenki hetan deklarasan husi alfandega ba motivu husi osa refere Tuir lei sida daung nebe kontra kodigu penal kona ba brancamentu kapital se hetan, pena prisang tina ha to tina sanore sin rua no fraude fiskal tina rua to tina walu Lauro Xavier Maritu da Costa Jiameng.